Firme nas promessas. E mesmo quando eu chorar, as minhas e consolar meu coração. Pois o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Vocês podem ter certeza de que essas lágrimas não são lágrimas de tristeza de jeito nenhum. Porque a palavra do Senhor nos diz que em tudo dai graças a Deus. E tudo que acontece na minha vida, eu dou graças a Deus. E se uma coisa que nos parece no primeiro instante ruim pode ser para nós um grande livramento, pois assim também foi há 4 anos atrás, quando nós fomos indeferidos aqui nesta mesma comarca, neste mesmo fórum, e muitas pessoas disseram também, como dizem hoje, que eu estava mentindo, que eu menti. E naquele tempo, como a eleição era longa, nós recorremos para Salvador, porque nós tínhamos certeza de que não tinha nada errado com a gente, porque o fato de você ter um processo não quer dizer que você está condenado. Pois assim o fizemos, recorremos para Salvador e ficamos naquele exílio quase 1 mês, dizendo aqui, nas oportunidades que tínhamos, que nós iríamos provar para a cidade que não tinha nada contra a gente e que a gente era ficha limpa. Pois bem, 29 dias se passaram e o veredito chegou, e por 6-0 o tribunal em Salvador disse que nós éramos ficha limpa. Naquele momento, lá atrás fez, foi uma grande justiça. E ali nós perdemos também as eleições, porque quando voltamos já estava praticamente terminada a eleição, faltavam apenas 15 dias. E mesmo assim, a Onda Azul fez o maior evento que essa terra já teve. Desses anos de lá para cá, nós ouvimos muitas pessoas perguntarem: e aí, Orlando, tem algum problema? E eu dizia: não tem problema nenhum. Existiam processos, mas nenhum desses processos nos deixava inelegível. E todos vocês sabem o que aconteceu com as relações do TCU. Quase 5 mil pessoas foram listadas como ficha suja. O nosso nome estava lá? Não estava lá. O TCM lançou outras listas também, apontando candidatos que não poderiam ser candidatos porque tinham problemas na justiça. O nosso nome estava lá? Não estava lá. Pois foi do entendimento do magistrado daqui, e eu respeito a posição dele, mas discordo, porque mais uma vez eu fui injustiçado e ele me tirou o direito de disputar as eleições e dar a Boiarema essa vitória que Boiarema tanto clama aos seus 4 cantos.
os resultados das pesquisas, o quão grande era a diferença entre nós para o segundo colocado. Inatingível. Não tinha como, por mais investimento que eles fizessem e que o façam, não tinha como chegar no nível de aceitação que a gente tinha. Pois bem, foi do entendimento do magistrado dizer que, por conta do TCU, ele estaria me colocando como inelegível. Ora, o mesmo TCU que lançou mais de 5 mil nomes e o meu nome não figura lá. Pois bem, meus amigos, pois bem, minhas amigas, eu tinha dito em cada casa que entrei, em cada canto que caminhei, que se assim acontecesse, eu não iria recorrer para não causar uma instabilidade no município e no coração de vocês. E eu vou manter a minha palavra, como falei com o Gel e como falei com cada um de vocês. Eu não vou recorrer e amanhã eu vou estar assinando e mandando para o fórum a minha desistência, a minha renúncia. E à tarde nós vamos convocar o conselho, que é o colegiado da nossa coligação, e esse colegiado, formado por 10 partidos, vai definir quem será o sucessor para dar prosseguimento a esse projeto tão lindo que fizemos para Goiânia. E eles andaram dizendo que eu iria apontar, e eu não vou apontar, mas eu tenho certeza que vocês sabem quem querem para dirigir essa cidade. Nossos partidos, que têm autonomia, siga o coração e o entendimento de vocês. E aí, nós estaremos, depois da decisão do colegiado, dizendo para vocês que no lugar de Orlando Filho, terá uma pessoa que vai cumprir todos os entendimentos mantidos no programa de governo que desenhamos a tantas mãos e tantas cabeças. Porque, como bem disse Vinícius, nos 8 anos que ficamos de fora, não fui eu quem perdi, fomos todos nós, foi a cidade inteira. Nem a